Puta, cara, tava tentando. Eu acho que eu ganhei um. Peguei dois. Tem um Glass lá. Eu acho que eu ganhei o Glass. Nossa, bom jaqueta. Tá da escada, da escada. O outro tava em cima do museu, velho. Desculpa, hein? Na jaqueta, tava jaqueta. Dá, ah, tá, vai, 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 vai. É o museu, que é o museu. Caiu o museu, em frente a mim. O outro vai cair jaqueta, eu acho. Caralho. Cara, tá. Avançou, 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 senha, senha. Peguei o. Caiu, caiu. Viveu? Peguei. Tem piscina, piscina. Vamos junto, vem, vem comigo. Vamos abrir nele, vamos pra kill, tá? Vai. Deixa eu ir na frente. Ele deve passar por armário e planta no armário, certo? Faz o plant. 5x4. Já foi. Bom! A gente jogou dois mapas que tinha que lutar aqui. Ganhou um e o outro a gente perdeu por um mapa. 6x6. O outro tá precisando de um quadro, tem que entrar. Uma roupa. Cara, é pra ele com o meu, né? Deve ter um jogador. Meu caralho! Meu Deus, esse Blitz imbecil, velho. Boa. Tem vida. O Dutz tá costas ainda, eles smocaram lá, Dutz. Vou plantar agora. Ah, na porta, velho. Tá, tá plantando, vai, vai. Mais escada, Dutz, escada, escada. Que isso? Olha, quer mais? Switch. Branca. Foca branca. Switch. Foca branca. Switch miado. É. Tá lagadaço. Tá... Na esquerda. Entrou. Gerador. Branco e gerador. Aí, ó. Tira a cara. Boa. Caracol, guys. Não tem liga, não. Relaxa, jogou muito, bichinho, porra. Salinha do bicho. Mais dois rapel, mais dois rapel. Nossa, que time, velho. Escada. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Escada disso. Boa. 3x1. Rapel comigo. É o último, é o último. Tá com 45 de vida. 12. Mas porra. Tava não, você snipava ele.